Se atenção, a Polícia Federal faz uma operação para prender 13 pessoas suspeitas de envolvimento em roubo de caminhão carregado com maconha. Como assim? Como assim? Deixa eu ver. A Polícia Federal de Maringá passou a investigar uma quadrilha com base em um roubo que aconteceu na casa de uma servidora da própria Polícia Federal. No desenrolar das investigações, os policiais descobriram que os mesmos suspeitos teriam roubado uma carga de maconha de um traficante na PR-323 em novembro do ano passado. E não para por aí. Os mesmos integrantes do bando criminoso teriam roubado também uma carga de cigarros contrabandeados do Paraguai para vender, assim como fizeram com o entorpecente. Outra situação foi o roubo de um caminhão de cigarro. A gente deflagrou essa operação no dia 3 de maio, ela chama Século, também pelo mesmo grupo criminoso, que daí nessa situação acabou subtraindo uma carga de cigarros contrabandeados e a posterior revenda também dessas mercadorias. O fato que ainda chamou a atenção dos policiais federais é que o motorista do caminhão, que estava carregando 1.500 quilos de maconha e que teve o entorpecente roubado pela quadrilha, registrou um boletim de ocorrência. Só que, claro, dizendo no documento que a carga de farinha de trigo tinha sido levada. A intenção do motorista do caminhão, que teve a droga roubada, de acordo com o delegado, era prestar conta para o traficante dono do entorpecente. Por isso, ele foi na polícia registrar um BO. A operação para desarticular a quadrilha foi batizada de Cannabis Furari, com o empenho de 40 policiais federais, que cumpriram 23 mandados judiciais, sendo 10 de busca e apreensão e 13 de prisão preventiva, nas cidades de Maringá, Umuarama, Sarandi e Londrina. Durante a ação, os policiais encontraram uma fábrica clandestina de placas e produtos para adulteração de sinais identificadores de veículos. Posteriormente à subtração desse entorpecente, né, e a liberação até do motorista, que está sendo responsabilizado também, é um dos presos, porque ele, além de ser vítima do roubo, ele estava praticando o tráfico de drogas. Na revenda de parte desse entorpecente, eles utilizaram um veículo furtado em Cambé, salvo engano, e solicitou uma placa para viabilizar um clone para fazer o transporte. A gente conseguiu identificar a pessoa responsável e hoje, durante a busca e apreensão na residência dele, a gente identificou uma, como se fosse uma fábrica clandestina, né? E ele realmente confessou que produzia placas a pedido de terceiros sob demanda. Os investigados poderão responder pelos crimes de roubo agravado, tráfico de drogas, organização criminosa, furto e adulteração veicular. Esses crimes possuem penas máximas, que, se somadas, podem chegar a 45 anos de prisão. Daí, doutora, conta para o público que a senhora contou para mim aqui. A especialização dessa quadrilha era roubar cargas que não podem ser reclamadas. Imagine a pessoa chegar lá na delegacia, olha, eu estava contrabandeando cigarro do Paraguai e a minha carga foi levada. Isso não vai acontecer, né? Então, a ideia é, primeiro, que eles têm informação privilegiada, eles devem fazer parte de algum grupo. Né? E com essa informação, eles vão atrás de cargas que não podem ser reclamadas, né? Vamos saber se é isso mesmo? Vamos lá. Vamos lá para Maringá. Atenção, cadê o Nader Calil? Ô, Nader, você ouviu aí a doutora Márcia, ô, Nader Calil? Confirma para mim aí, é isso mesmo? Não me bota delay, não, pelo amor de Deus. Valeu. Ai, ai, ai. Ô, Nader, não, é que é o seguinte, o delay não... é o atraso, porque quando a gente fala... Né? Quando a gente fala, até chegar lá no Nader Calil e tal, a internet hoje está um pouco difícil. Aliás, inclusive é o seguinte... Tá, não sei, sim, se eu estava tentando pesquisar um negócio aqui. Está meio complicado a internet. Então é por isso que está um pouco difícil a comunicação hoje lá com o Nader Calil em Maringá. Mas será que agora já está ok? Será que o Nader já está ouvindo? Nader, você conseguiu ouvir a doutora ou não? Acho que ele ainda não está ouvindo. Então, Nader, atualiza para nós esse caso aí de Maringá, então, desse roubo aí a esse caminhão aí carregado de droga. Está zerado. Eu acho que não deu. Acho que não estamos conseguindo essa conexão com o Nader Calil. Eu acho que não estamos conseguindo. Bom, depois a gente volta se a gente conseguir essa conexão com o Nader, que tinha mais informações para a gente sobre esse caso.